Relaciona o acusação na República e a página Facebook, José atual reitor Adormando Amaral, nebe HTT, fundador Unpas Matabian Lucas Acosta Ramametang, sosa de reconhecimento prêmio internacional nebe Unpas Hetan durante Tinang Riung Rua Sanulo Resing Rua, to Tinang Riung Rua Sanulo Resing Neng. Eis estudante Universidade da Paz Unpas, Max Mauber explica, Acto na behalo husi atual reitor ne, nudar eis estudante descontente tebes ho acusação ne, tamba considera hamon ona dignidade universidade niang. Kami lah mempelakon kora totalmente o reitor ni status. Ia comunicação Facebook ne, media sosial ne, ita botan es atual reitor, precisa atu ia etiko de comunicação, o insa para atu bele garante estabilidade no integridade universidade niang la bela mundo. Problema ito boto lo senti ida ni niang, ne internalmente ane orsida mai bolu mai campus, resolve entre universidade, ane sa reitor ho estrutura universidade niang. Por niang bel bala kuli wad miang miang sebar parak. La presidia ala komentario ne bege orsida ema tur ema selu ham nasa fal falita. Ida ne ame nasi, tamane sa mat, reitor sa ema, ito boto sa ema reitor, alumni ida, turut tuwa ana ma, kaya ana fatin tanas presidia kung pas niang, duyo sumpala mati ne bege Agora então, e na parte de cada coisa, pode ter halo para pensitran, pode ter nida, pensitran, ou universidade halo, pode ter neutro. Caso não, tu vai levar para o tribunal, vai levar para o processo de procedimento legal no tribunal, vai levar para o tribunal, vai levar para o problema está pode ter neutro. A mim, o problema não está mais santo, está bom, porque ele se falou público de Ancata. Em Arancia, ele vai retar, resultado se não vive rola, pois halo pensitran, por halo a voto de universidade nada. Então, para carma, está pode ter durante o turno, né? Lau istiluza nessa universidade, é uma docente de universidade, hambrilha que aquilo era aquilo era um estudante, depois de tabu tira, afinal, nem caso, resultado é esse transfer, né? Tu e Rolos, a nessa reitor, bolo, a curidade máxima da universidade, né? Bolo, corpo docente, tira para a tua dia. Docente de mesma colher quando vai estar, né? Universidade, estudante de mesma colher quando vai estar, né? Bolo, mais tu, halo, medição, e tu colher. Então, na presidência, halo, comunicação, né? Vê que vai, é público, depois é muito tarde. Se agora é muito tarde, a nessa reitor, né? Hatam balamentasaun ne atual reitor Adormando Amaral HTT aktu ne benia halo ia ona prosesu legal tambane nia pronto ho di hatam bahira tribunal bolu. Evidensia toma ku universidade preparatian hein atu lori bahia tribunal. Kapasidade anu sa reitor hau pronto aku hatam no justifika toma kono barti ku dan bahia hau kere kono ba premi hat ne bahia ku universidade da paseta ia lideransa Profesor Saudoso, Profesor Dr. Lucas Nian. Ini agora ia tribunal, proses lawa ela. Evidensia toma preparado, hein? Batu ini proses maka final. Enquanto prêmio sira nebe durante ne umpas hetang makanesang, Gold European Award for Best Parties by European Society for Quality Research, European Society for Quality Research with Platinum Award, Diamond Award for Best Leadership, nomos prêmio European Society for Quality Choice Prize. Esse estudante Hiracnemos la satisfaz ho decisão atual reitor ne behalo mudança ba diploma ho detaca departamento empreendedorismo ne be fo impacto ba estudante ativo sira no selutan. Antes ne ia loran rua nulo recensia fulan setembro, família Rusi Matibian Lucas Acosta Ramametang hatamona queixa ba Ministério Público contra reitor Universidade de Paz. Zeni Fernandes, Zovial da Costa, GMN.